Nunca toquei essa, Ah, Marina. não? Vamos lá. Vamos lá, é difícil. É bonitinha, né? É bonitinha, é facinha. Então vamos. Ela é bem... Deixa eu botar o slapperiano mais pra cá, porque eu guardo a corda solta. É. Então assim... Chegando o verão, um calor no coração, essa magia colorida, coisas da vida. Não demora muito agora, toda de bundinha de fora, topless na areia, virando sereia. Todo esse ADN só pra mim. Essa noite eu quero te ter, te envolver, te seduzir. Demais, ó. Agora sensacional. Tem... Agora aí foi um vaneirão mesmo arrastado. É intenso, tá aí. Ah, é, sempre tem, se lá, se. Vamos lá, vamos tentar lembrar alguma outra que a gente consegue fazer versão vaneirão. Bora lá. Olha, eu não sei tanto. Toca o Beco Paralamas. Qual que era mesmo? O Beco Paralamas. Como que beco? É? Deixa eu ver. Você lembra essa letra? Eu não sei cantar, não. Não lembro também, cara. Olha, do Paralamas, meu cara... Meu erro. Pronto, vamos. Boa, boa. Vamos lá, meu erro. Eu quis dizer, você não quis. É, agora vem. Eu quis dizer. Agora não vai. Boa, boa, vamos lá. Isso é bem legal, é. Porque vou fazer um Paralamas na pegada Beatle-queteriana. Beatle-queteriana. É, isso aí. É. Bem, acho que é isso aí. Vamos lá. Vamos Pode lá. Ser. Aqui não. Deixa eu tirar aqui os acordes rapidinho. É, simplificar cifra. É, muito obrigado. Autorolagem. Muito obrigado. Pronto. Tô pronto. Ah, peraí.
cara. O cara tem um arsenal, meu amigo. Que tom você vai fazer? Vai lá. Lá. Eu quis dizer, você não quis escutar. Agora não peça, não me passa promessas. Não quero te ver, nem quero acreditar. Vai ser diferente e tudo mudou. Você diz não saber o que houve de errado. E o meu erro foi crer que estar ao teu lado bastaria. Ah, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia o seu nome, não me abandone. Mesmo querendo, eu não vou te enganar. Pela coisa, eu vejo seus erros. A nada de novo, ainda somos iguais. Então não me chame, não olhe pra trás. Você diz não saber o que houve de errado. E o meu eu foi crer que estar ao seu lado bastaria. Ah, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia o seu nome, não me abandone jamais. Amigo, gente, Rafael tem um arsenal aqui, tá preparado, bicho, pra aqui guerra. São os brinquedos, né? Meu, brinquedos? Armamentos gruvados, isleperianos. Segue Bittencourt nas redes sociais, que ele tá preparado pra guerra, gente. Do exército. Delícia. Do é, o exército do bem, da música inovadora e da sofisticação, da alegria pras pessoas. O campo magnético de Rafael Bittencourt é capaz de iluminar o negrume do mar. Que lindo, cara. Obrigado. Tem hora que eu fico meio Jorge Amado, né? Quando eu tô ao seu lado, assim, bato o machado tá assim. Você tá poeta, né? Você tá poeta. Eu gosto da literatura brasileira, eu amo. Sim, eu também. Sempre, Monteiro Lobato. Sempre. Maravilha.